poder? Pode, mas não é obrigatório você ter equipamentos, tá ligado? A única coisa que você precisa ter é um notebook, um mouse e um teclado de digitar, que você digita as coisas que você fala no seu computador, beleza? E quanto a um AKMPC, nada mais é do que um controlador, tá ligado? É uma sequência, um sequenciador de percussão, tá ligado? É eletrônico. Não sei se vocês já viram, é tipo um quadradão com um monte de quadradinho dentro, tá ligado? É basicamente isso. A partir de um, às vezes, de um computador, acho que a MPC, na verdade, nem precisa de um computador. Ela consegue fazer isso por conta própria. É, você tem uns disquetes lá e você vai colocando, velho. Você pode também se ampliar com ela e você pode programar o que cada quadradinho vai tocar. Basicamente isso.